Bonjour Jefinho et bienvenue à l'OL. Comment s'est passé ton arrivée? Est-ce que tu peux nous raconter un petit peu? Je suis Jefinho. Não sei falar em francês, mas estou me adaptando. Chegar aqui ao Lyon foi por eu não gostar de frio, tanto de frio assim, mas cheguei aqui e fui muito bem recebido pelos torcedores na internet. Fui bem recebido pela Isabelle, pelo pessoal aqui do Lyon. Espero que seja muito mais recebido aí pelo presidente também. Alors, à quand remontent les premières discussions? Quand est-ce qu'on t'a dit que l'OL s'intéressait à toi et quelle a été ta réaction à ce moment-là? Ah, ouvi falar do Lyon, já tinha escutado bastante, né, desde moleque, mas quando fiquei sabendo que eles queriam me emprestado, né, no começo, eu fiquei bem feliz, né, não sabia o que fazer, não sabia para quem que eu ia me despedir primeiro, que já tava com isso na cabeça. Foi muito bom assim, e expectativa de vir fazer bons jogos. E estou muito feliz e espero poder ajudar o Lyon também bastante aqui nessa nova caminhada. Parce que Lyon au Brésil a encore une belle cote de popularité, je crois. Tá muito bem visto lá. É um time muito grande europeu, por isso que eu nem pensei em duas vezes em aceitar vir para cá. Est-ce que John Textor est intervenu dans la discussion, dans les négociations? Est-ce qu'il a discuté avec toi? Falamos por ligação. Foi importante que ele depositou as esperanças em mim, falou que está junto comigo, por ser o primeiro ano de SAF, ser a primeira transação que aconteceu, né? Ele falou que está todo mundo me apoiando, todo mundo junto, que eu não ia estar sozinho. Tu attendais cette opportunité de venir en Europe depuis longtemps, et en quoi c'est important pour toi? Não estava muito à espera de vir para cá agora, né? Por ter começado minha carreira agora também há pouco tempo. Mas vir para o Lyon, para a Europa, era um sonho que eu já tinha em mente, né? E por ser o Lyon, ainda fiquei muito mais feliz, porque tem jogadores envolvidos também nessa Liga Francesa que eu queria conhecer. E estou muito feliz e nada se compara à minha felicidade ao vir ao Lyon. Alors, quels sont les joueurs de Ligue 1 qui t'intéressent si particulièrement? Neymar, né, que é um ídolo para mim, mas tem o Messi, Mbappé também, vários outros jogadores, mas esses são os mais importantes. On dit que tu viens en Europe, mais tu viens surtout à Lyon et à l'OL. Et l'OL, pour un Brésilien, c'est toujours très spécial. Muito, né? Tem muitos jogadores brasileiros que fez histórias aqui, né? Podia contar, passar o dia contando aqui a história dele. Estou muito feliz, espero que eu seja mais um jogador brasileiro a fazer história aqui no Lyon. Alors, on va pas y passer la journée, mais j'aimerais bien que tu nous dises justement lesquels tu connais, ceux qui t'ont marqué, et si tu en as un peut-être qui t'a encore plus marqué que les autres. Ah, de começo agora eu poderia falar do Marçal e do Rafael, né? Estavam no Botafogo comigo, me deram muito apoio. Mas tem o Juninho também, pernambucano. Tem o Fred. Tem os outros jogadores aí que foi importante aí. Marçal e Rafael ont expliqué que l'OL avait recruté un super joueur. Ils t'ont fait une bonne pub avant de venir ici. Ah, os dois são como uns pais para mim, que cheguei no Botafogo, me ajudaram bastante. Espero acertar a palavra deles aí, né? Que o pessoal fique feliz aí com a minha vinda para cá. J'imagine que tu as discuté avec eux avant de venir ici à l'OL. Qu'est-ce qu'ils t'ont dit sur le club et quels conseils ils ont pu te donner? Ils falaram pro seu menino que eu fui lá no Botafogo, né? Que vai para cima sem medo de errar ou de acertar, só que comprometido com o time, porque assim que a gente se entrega num time, a gente não é só um time, né? É uma família pra gente. En tout cas, on a vu que tu étais un dribbleur, que tu étais un joueur de 1 contre 1. Pour que les supporters puissent mieux te connaître, comment tu te décrirais justement? Ah, futebol brasileiro mesmo, né? Que dribla, vai pra cima, corre, tenta aí, espera. E o torcedor do Lyon pode esperar muito drible meu aí, que vai ter muito dribles aí. Où est-ce que tu aimes le plus évoluer sur un terrain? Est-ce que tu as un poste préférentiel? Et quel est ton geste favori? Eu gosto mais de jogar pela beirada do lado esquerdo ali, né? Que eu sou ponta esquerda. E posso ficar contando muito minhas características aqui, mas eu gosto mais de cortar para dentro, finalizar e também levar para o fundo, driblar e tocar para trás, né, para ajudar os companheiros. Qu'est-ce qui te donne le plus de bonheur sur un terrain? Ah, ver a torcida feliz, né, poder marcar e ajudar um time, ver a torcida comemorar, não tem, tem preço. Alors, tu viens de partir du Brésil où c'est l'été et tu arrives en Europe à Lyon ici l'hiver dans le froid. Est-ce que tu imagines qu'il te faudra un temps d'adaptation ou tu pourras être prêt assez rapidement? Ah, eu sempre gostei do calor, mas também jogar no frio para mim é muito bom, que, tipo, sei lá, acho que não cansa muito. E a adaptação vai ser boa, já foi boa, né? Achei que ia estar mais frio,
Mas a gente não fica andando muito na rua assim para frio, é mais casa, treino, descanso e acho que vai ser boa a adaptação. Est-ce que tu as une partie de ta famille qui va te rejoindre assez vite? Est-ce que tu as déjà un peu organisé ta vie hors foot, justement? Assim, penso em trazer minha família, tipo, não minha família toda, mas minha mãe principalmente, para me ajudar a adaptar também fora de campo. Tem um amigo meu também que me ajuda bastante, que eu também vou trazer. E sem falar também que vou fazer um esforcinho para trazer minha filha. Eu tenho uma filha e para minha filha conhecer também outros lugares. Jefinho, est-ce que tu as l'impression d'être à un tournant de ta carrière? Tu es encore jeune, mais c'est ta première expérience en Europe. Est-ce que c'est un tournant pour toi? Ah, espero sim que seja uma decisão boa, né? Porque eu já encarei tantos outros problemas e jogar futebol nunca foi um deles e espero ser bem recebido por todo mundo e me adaptar rápido para poder ajudar o Leão. Le football, ça a toujours été pour toi une source de joie, quelque chose qui t'a permis de penser toujours à autre chose que les difficultés que tu as pu rencontrer. Sim, sempre. Futebol, toda vez que tinha um problema, eu saía para jogar futebol. Até escondido da minha mãe, eu saía para jogar futebol. Avant, tu te cachais pour jouer au foot. Maintenant, tu espères que tout le monde te voit. Espero que todo mundo me veja e goste, né, do meu jeito de jogar, do meu estilo mais moleque assim de ser. Qu'est-ce que tu espères en arrivant là? Quels sont tes objectifs principaux? Ah, aqui o Leão não tá numa boa fase, né, mas lá no Brasil a gente vê o Leão sempre como um grande e o que eu tenho de expectativa é que eu venha poder ajudar aí a equipe do Leão, botar o Leão onde é que ele tem que estar mesmo. Pour finir, Jefinho, est-ce que tu as un message à adresser aux supporters? Queria dizer que vocês me conhecem, mas eu conheço vocês, lógico. Conheço o time do Leão, que é enorme. Espero que vocês gostem de mim. Espero que eu possa chegar aqui e poder dar muitas alegrias para vocês e poder ganhar títulos com o Leão. Juste, on va attendre un peu, visiblement, avant de te voir sur un terrain. Tu n'es pas prêt tout de suite. É, tô meio machucado, mas tô em fase final de recuperação e vou trabalhar o mais rápido possível para poder voltar a estar em campo. Obrigado. Merci.